também tem serviços de spa e salão de beleza. A gente também soube mais sobre isso. É, o spa é um complexo de beleza que você tem a academia, tem o salão de beleza e tem inúmeros tratamentos de massagem, como explica a nossa gerente de spa, Alexandra, da Inglaterra. Confira. É, Maruja, nós estamos hoje no spa. Eu trabalho 5 anos nos cruzeiros, terapeuta de massagem. Fazemos pedras quentes, fazemos massagem tailandesa com bambu, que é muito forte. Envolvimento de algas, foliação também, todo tipo. E da parte de estética, que é a parte mais me interessa agora, o que vocês têm para oferecer? Já temos as faciais, que são muito populares. Temos 4 tipos, 2 com máquina, uma que faz lifting, quero. Outra que faz microdermabrasão com oxigênio. Quero! Mas, sim, não causa qualquer tipo de sensibilidade, é muito boa para fazer aquela limpeza profunda. Dar um look mais jovem à pele. Nós fazemos sempre consultas gratuitas, decidimos sempre para si o que é o melhor tratamento. E o spa também oferece várias atividades gratuitas, né? Tem várias palestras super interessantes, como o detox, né? De desintoxicação alimentar, que aí você, se você quiser aprofundar mais, fazer uma avaliação com um profissional que vai te dar um exercício, uma dieta alimentar. E tem também outros 3 tratamentos, 3 serviços interessantes, que é o acupunturista, que também oferece uma palestra gratuita, né? E consultas. E consultas também. E você faz todo o tratamento durante um cruzeiro. Normalmente, se você faz um cruzeiro de longa duração, você faz e sai daqui praticamente curado, né? É. E tem também o de clareamento de dente. E também o tratamento, se você quiser fazer um botox, tem um médico a bordo também. Mas depende muito de quê para ter esses 3 profissionais a bordo? Depende do tamanho do navio e também depende da localização. Por exemplo, os barcos na China não têm todos médicos, só um é que tem. Mas nas Caraíbas todos têm. Na Europa também costuma ter todos os profissionais. Bom, Marujo, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Sim, e que todas essas dicas ajudem você a ter a sua experiência de cruzeiro ainda mais incrível. Se você gostou, curta, compartilhe, comente, nos mande feedback, tudo que a gente ainda pode melhorar, o que você quer saber, é isso. E até o próximo vídeo. Valeu!